Sejam muito bem-vindos ao tour no nosso motorhome. Na entrada fica nosso banquinho retrátil, que agora é suspenso, e uma mesinha embutida bem linda. Ainda temos uma sapateira muito grande bem na porta e uma área para o nosso gatinho do lado, com caixa de areia, exaustor e iluminação interna, e uma gaveta removível com três comedouros. A passagem para a cabine pode ser fechada com portas de correr e também conta com um espelho retrátil de corpo inteiro. O banheiro é completo, com espelho com iluminação touch, nossa clássica pia embutida e máquina lava-seca. Do outro lado fica nosso vaso portátil, uma papeleira, lixeirinha e dois secadores de toalha. Na cozinha temos uma geladeira de 120 litros, cooktop de três bocas, muito espaço de gavetas e os nossos clássicos banquinhos embutidos. Nossa pia é quadrada e profunda e tem torneira sensível touch. Temos ainda torre de tomadas e um nicho com iluminação secreta. Ah, aqui embaixo também temos um purificador de água e um bar escondido. Bem acima da sala fica a nossa Claraboy Skyview, um projeto autoral e muito funcional. Nossas mesas são deslizantes, individuais e enormes. E ainda sobra muito espaço para guardar roupa. E a cama é muito fácil de ser montada. Não precisa nem tirar o lençol. Não vamos esquecer da Nexa, que além de acender e apagar as luzes, controla todos os dispositivos de segurança do motorhome à distância.